Os melhores materiais de desenho e pintura você encontra em artistica.com.br. Link na descrição. Fala aí, pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês alguns estudos de anatomia feitos em cima desse boneco que vocês têm visto como propaganda aí nos vídeos recentes do canal. Beleza? Vou traçar uma linha central aqui. Por que é interessante usar o boneco, né? Por que ele vai te ajudar? Você vai pensar assim, ah, mas o ideal é fazer o esboço, não sei o quê. Vai ficar passando por cima do boneco, não vai aprender a desenhar, blá, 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 blá. Tudo bem. Sempre você vai desenvolver pontos diferentes primeiro, né? Muitas vezes você acaba desenvolvendo a habilidade de desenhar antes da habilidade de pintar, por exemplo. Finalizar os desenhos, né? Seja com pintura ou com arte final, etc. Às vezes você acaba desenvolvendo melhor a habilidade de pintura antes da habilidade de desenhar, né? Aí você pinta bem seus desenhos, mas a estrutura em si acaba não ficando muito boa. Então sempre vai acontecer esse tipo de coisa no seu processo de desenvolvimento no desenho. É natural acontecer isso. Então se você está estudando a parte muscular do ser humano, né? Um boneco, assim, não só do ser humano. Se tivesse como fazer um boneco desse para estudar a anatomia muscular de outros animais, seria interessante também. É, tipo, fazer um boneco do cavalo, os animais principais, para você só aplicar a anatomia em cima. Seria bem interessante. Eu até, talvez, futuramente, acabe fazendo para mim, né? E aí, se der certo, eu disponibilizo também para venda, como eu fiz com esse boneco aqui. Porque daí você não gasta tempo esboçando, porque de repente o teu esboço já tá legal. Você já está conseguindo esboçar, mas você precisa treinar mais o seu conhecimento da musculatura. Ao invés de você ficar gastando tempo com o esboço, você já pega as poses prontas e só aplica a musculatura em cima. É claro que para fazer isso você vai ter que ter uma mesa digitalizadora, né? Fazer isso aqui no mouse vai ser um... Eu acho que não vai ser legal, né? Muito difícil ficar arriscando dessa forma no mouse. Na real, para quem desenha, é interessante investir num bom computador, né? Um computador razoável, não precisa ser da NASA nem nada, mas um computador que tenha uma memória RAM suficiente para você usar programas assim como Blender, como Photoshop, para você estudar, acelerar o teu processo de estudo. Eu estou usando aqui a anatomia simplificada, que eu mostro nos vídeos, né? E um detalhe que é interessante é que não precisa ficar perfeito, né, a finalização do traço. Desde que você consiga uma boa visualização, tá tranquilo. Então sempre que se finalizar o desenho aqui no Blender, dá para você trocar aqui a camada, né? Clicando aqui embaixo. E... Só que o desenho do Blender, ele é só para fazer estudo, como eu falei. Quando você move a tela aqui, ó. Olha que interessante, eu não tinha visto essa opção aqui, até gravei aqui por cima. Porque é o seguinte, se você vai fazer o Grazy Pencil, esses estudos no Grazy Pencil, para você poder ver os layers depois, ó, e eles não ficarem com essa distorção do objeto 3D, é só você colocar na opção Stroke Placement da View. Em vez de colocar do cursor, da superfície, né? Você coloca com relacionado a view. Aí você pode virar. Que nem eu posso fazer outros desenhos aqui, ó. Criar uma nova camada. Então fiz outros desenhos aqui. Pá. Ó, esse desenho aqui continua. Então eu posso... Né? Ó, tá vendo? Independente do ângulo que eu colocar. Então eu posso colocar o personagem em outros ângulos. E depois de pronto é só o comparado aí, né? Tem a primeira e a segunda. Fala aí, pessoal, tá gostando do conteúdo aqui do canal? Então eu tenho certeza que você vai gostar desses PDFs aqui de referência de anatomia para artistas. São dois PDFs com referências de anatomia masculina e feminina, com uma média de 500 imagens cada um. As imagens abrangem o corpo em 360 graus e contém variações de texturas e iluminações para que você entenda perfeitamente a anatomia humana. Compre esses PDFs clicando no link da descrição e dê aquela força pro canal e um up pros seus estudos.
Então, assim, né, pessoal? Obviamente que se você está com dificuldade na criação do esboço, da estrutura do boneco, você não vai ficar passando por cima do boneco, né, para tentar desenvolver essa área. Assim como na musculação, né, não adianta você treinar perna para tentar desenvolver braço. Ou treinar braço e tentar ficar com a perna forte. Não tem como. Então, esse estudo aqui, ele ajuda você a conseguir visualizar a musculatura em cima do boneco. Você se forçar a colocar a musculatura dentro de um ângulo diferente. Isso aqui não vai te ajudar em nada na tua capacidade de fazer movimento, criar movimentação e tudo mais. Mesmo porque quando você for estudar só a movimentação, você não vai precisar ficar aplicando anatomia em cima. Você pode estudar a movimentação em cima só do boneco. Então você tem que saber otimizar teu estudo. Direcionar o estudo para determinada área, naquele momento específico, né? Não adianta você ficar misturando tudo e estudar tudo ao mesmo tempo. Não é produtivo. É melhor você dividir e estudar, né, por momentos. Você pode até estudar tudo no mesmo dia. Digamos, ah, eu tenho 2 horas de estudo, mas meia hora eu vou estudar tal coisa, meia hora eu vou estudar outra coisa, meia hora eu vou estudar outro assunto, entendeu? É melhor do que você, ah, eu tenho que estudar anatomia, perspectiva, de cenário e tudo mais, então eu vou desenhar um cara em um cenário com perspectiva, sabe? Não vai funcionar, não vai ser legal isso. Para o estudo ser mais eficiente, é melhor você direcionar. Então tem a hora de estudar perspectiva, a hora de estudar... Porque a hora de estudo é para você compreender, para você fixar mais na cabeça, não é a hora de produzir em si, né? Vamos aqui mais um bonequinho aqui. E como eu falei, não precisa ficar perfeito. Não é uma coisa que, ó, você vai fazer um livro, alguma coisa assim, e vai colocar esses desenhos aqui. Não. É só para você repassar várias e várias vezes, né? Ó, as diferenças das comparações aqui, né? Que tal usar um pouco de tecnologia nos seus estudos de desenho? Bonecos anatômicos masculinos e femininos em 3D. Estude poses estáticas ou crie suas próprias animações usando os recursos do Blender. E com a ferramenta Grazy Pencil, você pode fazer seus estudos de anatomia em cima dos próprios bonecos sem precisar sair do Blender. E pague da forma que achar melhor usando os recursos e a segurança da plataforma Hotmart. Então o que você está esperando? Comece agora mesmo! Link na descrição. Se você não tem onde tirar a anatomia, use o Anatrônica, né? Já citei várias vezes aqui no canal, um programa gratuito, é só procurar no Google aí. Anatrônica. Você vem aqui em Body Systems, ele tem o corpo inteiro, né? Sistema urinário, sistema endócrino, sistema nervoso. Esse aqui é o modelo masculino, então tem o sistema genital masculino, cardiovascular, digestivo, respiratório. Para nós, que somos artistas, a área mais interessante seria inicialmente a parte muscular e óssea. Então você pode deixar só os ossos e pode deixar só os músculos, né? E você clica no músculo, ó, eu quero conhecer aqui o sartórios, por exemplo. Aí você pode vir nas opções aqui, ó, e ver, por exemplo, só onde ele se conecta, né? Ó, tá vendo? Da onde que ele sai, ele vai se ligar lá na perna, lá embaixo. Então é bem interessante. Aí com base nisso você pensa, ah, como que esse músculo ia ficar naquele ângulo que eu tô desenhando agora? Esse ângulo aqui seria mais ou menos um ângulo parecido com isso, né? Então daria pra você observar os músculos que aparecem, né, e tentar colocar lá no boneco. Claro que aqui não é simplificado, aqui tem todos os músculos, né? Diferente da anatomia simplificada que eu criei, que eu já mostrei nos vídeos no canal e que eu vou repassar aqui nos vídeos do curso gratuito. Então tá aí, né? Alguns ângulos, alguns exercícios que dá pra fazer usando o boneco. Eu achei bem legal usar pra fazer esses estudos, porque fica bem rápido. Aqui em questão de alguns minutinhos aqui eu consegui fazer esses 4 movimentos. Eu quero ver se faço mais vezes esses vídeos mais curtos aqui e posto no canal para vocês ir vendo, né, alguns ângulos, algumas coisas que dá para vocês fazer com esse boneco. Se você tiver interesse em comprar, tá aí na descrição, é só clicar. Além de você dar uma força aqui pro canal, ainda você, né, usa essas facilidades da tecnologia para estudar desenho. Beleza? Então é isso. Valeu, pessoal, aquele abraço e eu fui! Quer ter aulas diretamente comigo? É muito simples. Compre o meu curso pela plataforma Hotmart e pague em até 12 vezes no cartão. Eu entro em contato com você após a confirmação do pagamento para dar acesso ao grupo fechado do Facebook.
Você posta seus estudos e suas dúvidas no grupo. Eu gravo vídeo respondendo suas dúvidas e fazendo as devidas correções e posto no grupo. Você também vai poder tirar suas dúvidas via WhatsApp diretamente comigo e também acompanhar as postagens dos demais membros do grupo. Então comece agora mesmo e me deixe dar uma forcinha extra nos seus estudos. Os melhores materiais de desenho e pintura você encontra em artistica.com.br. Link na descrição.